Essas corridas nos proporcionaram momentos de muita ação. Agora, Havoc 4 traz de volta a saga de incidentes e acidentes automobilísticos. Começamos com o campeonato de Fórmula 2. A série altamente competitiva de 1981 produziu 8 diferentes ganhadores num total de 12 corridas. E surpreendentemente, o inglês Jeff Lees se tornou o campeão, apesar de alguns incidentes no começo da temporada. Pilotos do mundo inteiro participam deste campeonato de Fórmula 2, o primeiro passo para o Grand Prix para motores de corrida. Vendo o começo da corrida no circuito de Spa, na Bélgica, temos uma ideia do seu tamanho e da sua competitividade. É geralmente durante o começo da temporada que os maiores acidentes acontecem. Nesta prova, Richard Dallas, no seu AGS Fórmula 2, bate de frente. Se não fosse o poder de absorção do impacto das grades de segurança, seria muito provável que esse acidente acabasse em fatalidade. Felizmente, Dallas apenas se contundiu, ficando sem correr por 3 meses. Depois de bater na grade de proteção, Michele Alboreto percorre muitos metros de distância na direção oposta. Ele consegue sair ileso do carro. Ao ver o replay, conseguimos distinguir o exato momento em que Michele Alboreto bate de lado e, em alta velocidade, segue em sentido contrário em linha reta. A superfície úmida da mesma corrida de Silverstone tira Kenny Atchison do seu Toleman. Jeff Lees, no seu Rally Honda, gira exatamente na frente de seu companheiro de equipe, Mike Tuckwell. Foi uma grande disputa entre os dois, mas Tuckwell parte para a vitória e deixa Jeff Lees sentado sozinho no meio da pista. No replay, podemos notar o quanto a equipe Rally Honda esteve perto de sair da corrida. Em Vallelunga, perto de Roma, na Itália, vemos mais uma vez o começo da corrida. É outra vez a hora mais perigosa da prova. Os carros estão muito próximos, loucos por posições. 3 deles estão lado a lado. Na curva, as rodas se travam. O inevitável acontece. Tim Crawford e Carlo Rossi rodam. Rossi acha uma saída pela grama e Crawford adere. O campeonato passa por quase todos os países da Europa, incluindo uma corrida na histórica cidade de Pau. Através de ruas estreitas, os carros vão em alta velocidade. Impossível não acontecer alguma batida. E neste controvertido acidente, o jovem piloto Kenny Atchison e o italiano Michele Alboreto se encontram. O carro de Atchison é atirado e acaba pousando de cabeça para baixo. Ele fica preso nas ferragens, mas logo o socorro chega. A única preocupação era conseguir tirá-lo vivo, contudo o risco de um incêndio estava presente. Os extintores são descarregados e porque um deles estava apontado para o céu, ninguém nunca saberá. Ao virar o carro, fica evidente que Atchison estava preso pelos pés. A equipe de salvamento decide então rebocar o carro e literalmente arrancar Atchison de dentro. Estas cenas foram filmadas por um espectador, um câmera amador, que conseguiu gravar momentos históricos de um acidente de corrida. No replay, podemos perceber a calma de Atchison, que parece não sentir o resultado do acidente, a dor de ver as duas pernas quebradas. Neste momento, vemos o carro ser retirado do circuito. A corrida continua. Atchison está quase de pé no carro, mas seus pés continuam presos. Demorou quase 10 minutos para que conseguissem tirá-lo do que restou do carro.
Neste momento, já havia sido aplicada uma anestesia pelo médico, que trabalhou rapidamente. Mas, impossível, Atchison continua comandando a operação. Vejamos o replay. Dá para notar que o carro fica preso de ponta cabeça e cai no chão. Transferido de ambulância para o hospital. Enquanto isso, na mesma corrida, Ricardo Poletti tenta ultrapassar Eya Elge. Mesmo tendo se envolvido no acidente de Atchison, Michele Alboreto ainda está liderando a corrida. Até acontecer o inesperado. O terceiro colocado nas 10 voltas é Jack Lees, na sua Ralph Honda. Ele está lá para ganhar. O acidente de Alboreto novamente. Provavelmente foi causado por alguma avaria no acidente anterior entre ele e Atchison. Depois de Alboreto, Roberto Guerreiro passa por um problema parecido. Michele Alboreto volta ao pit, logo após o acidente, completamente ileso. Aqui o Ralph Honda de Mike Tuckwell é jogado fora do circuito de Mantorp Park, na Suíça. Este foi um dos muitos acidentes durante a temporada de Fórmula 2 de 1981.
Ema, na Sicília, no começo da corrida, Stefanie Johansson, da Suíça, é pego de surpresa por uma das Ralph Honda. Isso faz com que seu carro se projete na grade de proteção. Ele desliza muitos metros e finalmente capota. Johansson nos dá uma ideia do acidente. Someone must have hit Mike Thackwell, who, in his place, hits me. And there was no room for me to go, so I just slammed into the arm car and rolled over. What were your thoughts at that very precise moment? Well, just very disappointed, you know, because you always realise you won't make the race, you know. No fear? No, not really. Just, you know, I was just worried about the fire, really, because I felt petrol coming on my shoulders and just tried to switch the pumps off and put the finger on the extinguisher button, waiting for it to, you know, if it catch fire. Apesar do perigo de incêndio, Johansson ficou muito tranquilo. Os bombeiros correram para lá, para se certificarem de que não haveria perigo de incêndio. O problema era que os outros carros estavam quase terminando a volta. Assim que Johansson...